Eu tenho um roteiro pra você. A parada é simplesmente do caralho. É tipo a volta dos mortos-vivos com as pontes de Madison. Só que é melhor, né? Fecha os olhos e imagina só. A porra de uma aeronave militar secreta carregando uma carga confidencial explode no ar depois de um probleminha no motor. Os destroços caem numa plantação de trigo isolada no meio do nada. O que é essa carga secreta, você pergunta? Soldados mortos que foram ressuscitados e viraram super soldados zumbis. O estrondo da explosão acorda a esposa e ela fica tipo... Ai, amor! O que foi isso? Você tem que lá ver! Eu vou lá ver. Mas é uma má ideia, porque nossos zumbis super soldados estão prontos pra guerra. Ah! Tem zumbis na plantação, porra! Esse agricultor agora é a última linha de defesa pra evitar... Uma epidemia! Epidemia, epidemia, zumbi, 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 mundial, mundial, mundial! Ah! Corre! Eu cuido dessa merda! Estamos no centro dos Estados Unidos. Zumbis na porta. Nosso agricultor tem recipientes misteriosos pra destruir. Vamos chamá-los de estações de mutação. É uma noite de neblina e... Mamá, melhor noite clara. Os reflexos da lente vão ficar melhores. Adorei! Sua assinatura cinematográfica vai estar por tudo! Essas estações de mutação teriam cápsulas cheias de gosma, produtora de zumbi. Posso até imaginar a nossa estrela destruindo esse vidro com balas. Ah, foda pra caralho. E precisa lidar com mais zumbis. Precisamos de uma cena específica. Não um galpão, mas pragas livres. Esse é o tipo de mainstreamidade que essa ideia precisa.
Nosso herói tá nos destroços em chamas. Quê? Um zumbi com a cabeça aberta, cérebro exposto e gosma tóxica vazando. Que nojento. Ah, quer que eu explique o que acontece quando o herói acerta na cabeça deles? É, tudo bem. Na floresta, a gosma misteriosa está dando a vida a cachorros mortos. Não, o público não vai gostar da ideia de cachorros mortos. Eu disse cachorros mortos, eu quis dizer lobos zumbis. Um zumbi pra você, um zumbi pra você, um zumbi pra você também, zumbis pra todo mundo! Extraterrestres. Então, eu sei que você fez coisas parecidas pra TV, mas imagina se fosse melhor. Ganhei prêmios com meu programa. E perdeu vários. Quer saber? Vou passar. Sua ideia é muito básica. Eu sou responsável pelo tempero. Ha! Qual é?
Pra começar, grande fã dos seus filmes de guerra premiados centrados nos personagens. Agradeço. Que tal fazer um tão intenso que vai deixar o público com transtorno de estresse pós-traumático? Agora, se prepara pra melhor apresentação de ideia num elevador. Imagina só. Uma equipe de operações especiais estão fuzilando os mortos-vivos numa ponte destruída. Estão isolados, cercados por água, mas estão nem aí. Porque são os melhores. É, a gente é foda. Vão se foder, zumbis de merda. Matar zumbis? Eles podem fazer isso o dia inteiro, com o apoio certo, é claro. Mas, algumas vezes, o apoio fode o apoio. Ups. Vocês caíram no lado errado! Eu vou mandar meu pessoal! Vamos precisar de munição! O que acontece quando acabam as balas? E missão aniquilação vira missão sobrevivenciação. A única forma de vivermos é sobrevivendo! Uma guerra onde o inimigo já está morto. Essa é interessante. A heroína vai pro ponto de munição. Ou então morre e se torna inimiga. Tá, eu tô... A heroína passa pelo corpo de um companheiro. Ao seu lado tem uma arma massa. Você tá focando na arma, não no camarada morto? A heroína sabia que esse cara seria o primeiro a dançar. Beleza, então a heroína tá na origem da epidemia zumbi. Nada de humanos por perto, certo? Sem diálogo, só um massacre zumbi? Só um massacre zumbi? Tem essas estações de mutação e gosma e destruição? Yeah!
tem um caminhão vazando gasolina que gera um incêndio na estrada. O que isso significa pra heroína? Ah, o fogo representa os seus problemas com raiva. Em vez de lidar com ele, ela tá evitando. Ok. Então tá, tem um trem capotado. Oh, peraí. Um caminhão de gasolina capotado. A explosão vai fazer todo mundo se cagar. Jeito de mostrar alguma coisa sobre a protagonista? Claro! Ela sabe como explodir coisas! A heroína vai encontrar um jeito de descer. Se você fosse colocar as batidas da história num gráfico, esse seria o ponto baixo do filme. A ponte! E da minha carreira? Disse alguma coisa? Não. Agora, a heroína se encontra literalmente sem lugar pra ir. Literalmente! Talvez a gente possa ouvir o monólogo interno da heroína, com desespero, perda. Ou ela pode só usar um arpão maneiro! E a heroína vê uma jaula gigante. O que tem dentro? Talvez a jaula possa lembrar a heroína de quando foi prisioneira de guerra. Claro, e os zumbis aqui representam, sei lá, as pessoas que ela viu morrer? Interessante. A heroína vai pro ponto de munição. Ou então morre e se torna inimiga. Tá, eu tô vendo isso. Imagine que a estrada 405 e 101 transaram. Essa ponte é a filha delas. Então, tá indo pra trás? Beleza, então a heroína tá na origem da epidemia zumbi. Nada de humanos por perto, certo? Sem diálogo, só um massacre zumbi? Só um massacre zumbi? Essas estações de mutação e gosma e destruição? Caminhão vazando gasolina que gera um incêndio na estrada. O que isso significa pra heroína? Ah, o
fogo representa os seus problemas com raiva. Em vez de lidar com ele, ela tá evitando. Ok. Então tá, tem um trem capotado. Oh, peraí. Um caminhão de gasolina capotado. A explosão vai fazer todo mundo se cagar. Tem algum jeito de mostrar alguma coisa sobre a protagonista? Claro! Ela sabe como explodir coisas. A heroína vai encontrar um jeito de descer. Se você fosse colocar as batidas da história no gráfico, esse seria o ponto baixo do filme. Aponte! E da minha carreira? Disse alguma coisa? Não. Agora, a heroína se encontra literalmente sem lugar pra ir. Literalmente. Talvez a gente possa ouvir o monólogo interno da heroína com desespero, perda. Ou ela pode só usar um arpéu maneiro. E a heroína vê uma jaula gigante. O que tem dentro? Talvez a jaula possa lembrar a heroína de quando foi prisioneira de guerra. Claro, e os zumbis aqui representam, sei lá, as pessoas que ela viu morrer? Interessante. Então a heroína tem que atravessar o esconderijo de um morador de rua dentro da ponte. Os zumbis estão lá se banqueteando. O que quer dizer sobre o problema dos moradores de rua? A questão dos moradores de rua é ruim? Tá indo só na intuição com essa, é? Olha, a questão dos moradores de rua é um problema importante pra mim. Eu quero que todos no mundo tenham uma casa e uma prateleira cheia com os meus filmes. Então a protagonista chega ao ponto de entrega de munição e... acha uma nova arma! Quer mais um personagem? Que tal a porra de um personagem pé grande zumbi? Bum! Reviravolta! Na sua cara de zumbi! O pé grande vira churrasquinho. Maneiro, né? Termina num duelo com um monstro? Não! A heroína encontra uma saída. Que foi isso? Mais zumbis? Beleza. Uma explosão aqui, uma explosão aqui!
Heroína vê um ponto de checagem. É o fim. Ou será? O que nossa heroína encontra no fim? Outro soldado que vê a nossa heroína como outro zumbi. Na cabeça. Sobem os créditos. Vou passar. Parece ter bastante ação, mas pouco desenvolvimento de personagem. Por falar em desenvolvimento, que tal um trato de desenvolvimento? Que tal sair agora e eu não dou queixa? Olha, eu sei que você é o diretor número um dos filmes de minas de Hollywood. Pra mim, eles são épicos, românticos, entendidos. Mas você precisa variar. Eu tenho uma história de amor sobrenatural épica pra você. Imagina só. A gente plagia Romeu e Julieta num mundo cheio de zumbis. Hein? Isso é semi-original. A galera do Romeu tá puta da cara e rapta ele. Colocam ele num caixão. Vão enterrar ele vivo. Não porque ele trepou com o inimigo, mas porque ele se apaixonou. O Romeu vai morrer e vai virar um zumbi de pinto murcho. A punição definitiva. Julieta fala. Foder vocês. Hei de acabar com quem se meter entre Romeu e o meu lombo. Aí... A Julieta precisa lutar no cemitério. Porque o Romeu está sendo enterrado vivo por sua própria gangue. Não entendi. A coisa toda vai ser ambientada num cemitério assustador. Essas histórias de amor sobrenaturais me parecem sempre bem bobas. Sem risadas aqui, hein? Essa tem zumbis com fome de miolos tentando comer a Julieta.
então. O cemitério é o lugar perfeito pra minha participação, Alan Hitchcock. Eu vou ser uma estátua. Uma participação, cara. Como você pode colocar um preço na arte? A gente teria zumbis enormes, behemotes. Eles jogam pus e têm brações bombados. Basicamente, meu empresário. Então, a gente vê estações de mutação. Uma corporação maligna criou uma gosma que revive os mortos. Que tal isso pra tempero, hein? Pra mim, floreios assim distraem muito do que apenas a simples história de duas pessoas. Tô tentando deixar toda coisa dois amantes contra tudo e todos, mais contra tudo e todos ainda. É uma igreja. Deixa eu adivinhar. A Julieta escala usando seus superpoderes. Boa ideia, mas eu queria ser mais realista. Teria uns andaimes ao redor da igreja toda. E aí, a Julieta vê o caixão de seu amado e a gangue tentando enterrar ele. Deixa eu adivinhar. Ela tem que matar todos. Exato! Estamos falando a mesmíssima língua, meu caro. Membro da gangue fala: eu vou matar o herói!